mais um gol, 4-1. 4-1. Torcida comemora 4-1 para Pingo d'Água. 4 para Pingo d'Água, 1 para Fernandes Tourinho. Campeonato de Inhapim. Às 17h05. Cobrança de falta com barreira contra o time de Pingo d'Água. Fora a bola. A bola passou fora do. Estamos chegando aos instantes finais do jogo. Pingo d'Água ganhando, vai jogar em Inhapim na final. Chance de mais um gol para Pingo d'Água. Jogou pro gol. Goleiro pegou. Torcida de Pingo d'Água comemora. 4-1. Pingo d'Água e Fernandes Tourinho. Quase mais um gol.